E o super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alpe Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope. Uma K47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler. Incluindo uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Bora pro sorteio, clã. 3, 2, 1. Duque HC! Vamos lá, 100 dólares vai virar 130 e bora. O que a gente busca aqui pro inscrito? Mano, eu queria tentar ganhar uma parada com 0,5%. Será que rola? Mano, eu vou tentar um bagulho muito foda com 0,5%. Se não der bom, a gente bota o chorinho e já era. Tipo uma baioneta lore com 3 dólares. Vamos na fé. Vamos querer. Meu Deus do céu. Então, eu comprei a roupa da vaquinha. Olha que roupa ridícula que eu comprei, velho. O Kairos, né? Ninguém tinha falado nada de vaquinha. Aí chega o Kairos alastrando no pagode. Já chegou, tá na portaria essa porra. Porra, vai ser mais ridícula que todas as fantasias que eu já usei até agora pra fazer live com vocês, mano. Ai, achei que pagava. E no dia da live fantasiada de vaca, a gente vai abrir 200 caixas na Valve de Reves Gale. .5 é muito difícil, Saulinho. Mas você tem fé? Você é um homem de fé? Então toma. Ele fez de novo! Mais uma vez! Você é um homem de fé, meu querido? Baioneta Lore, $400. CSGO.net, cupom CALVO. Chama no Profit. Você não pode realizar trocas na Steam. Agora deu, caralho. Erra. Por que que você não pode, Duque? O mercado está indisponível. Ah, amanhã já volta. Hoje, ô Duque, hoje às 00h45, você redefiniu os últimos 15 dias, hoje à 00h45, amanhã, na verdade, à 00h45. Daqui a algumas horas, você já vai conseguir resgatar. É amanhã, é porque a gente não vai estar dormindo ainda, né? Então, pra mim, amanhã é hoje. Amanhã é só depois que eu durmo. Ele tem uma faca, ele tem uma luva. Tem outra faca, tem outra luva. Mas vai ser a faca high tier do inventário dele, digamos assim. A faca mais cara. Coisa linda, irmão. Parabéns. Eu espero que você esteja extremamente feliz. Temos uma baioneta lore pra ele aqui. Como? Ah, esquece. Mano, nós tem $94 ainda. Eu depositei 100 pra ele. 100 virou 130. Ainda tem 94. Porra, eu quero que se lasque. Hoje eu tô sonhando alto. Eu tô sonhando alto. O kit. Será que dá, clã? Imagina! Paulo, acabei de pegar uma Gucci com 1%. Parabéns, meu querido! Nossa! Nossa! Caralho! Eu quero ela, mano. Eu quero ela. 0,67. Vamos querer, clã. É difícil, mas ela já ganhou uma baioneta de $400 pra ele. Se a gente conseguir essa luva também, melhor ainda. Se não conseguir, tá legal do mesmo jeito. Dez últimos tiros, 0,85. O Cairão mandou mais uma aqui. Nem fudendo, nós pegou um 990. Ai. Nossa, a gente perdeu a oportunidade naquele 990, mas também não tinha como saber, clã. Não tinha como saber, foi por muito pouco. Último tiro. Pô,
Mas, irmão, espero que você esteja muito feliz. Essa baioneta Lore de $395 vai vir, muito provavelmente, Battle Scarred, no valor de R$2.370. Basicamente, $500, $478. Depositamos $100 na conta dele. $100. $100 virou $478. É o cupom calvo, né, irmão? Cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. E você, usando o cupom calvo, ainda participa dos sorteios insanos que tem aqui na live. Tamo junto demais, tá louco, tá god, não existe skip head, que isso, cara, vamos querer. Ficou felizão. Vou mostrar pra vocês como é uma baioneta lore dessa que a gente ganhou pra ele. Nesse pique, veterana de guerra, ó. Tem seu desgaste, mas é linda do mesmo jeito, né, mano? CSGO.net, cupom calvo, chama no Dali. Antes de fazer esse sorteio aqui, só queria mostrar pra vocês a nova skin que eu comprei. Essa skin eu comprei no Buff, eu paguei 1.500, 1.400 e alguma coisa. Ó, hello, what the lowest price? Mandei a barganha, recusou. Perguntei de novo, não respondeu. Mandei aqui 1.800, recusou. Aí eu já falei logo pra esse China aqui, tá achando que eu tô liso, irmão? Tá achando que eu tô liso? Paguei o preço cheio. 2.100 yuan. R$1.452, por quê? Porque eu queria SM4. Saulo, o que tem de especial na SM4? SM4 é a skin top da coleção da Overpass, é a obra-prima. Ela tá minimal wear e tem nela um dos momentos mais especiais no CS brasileiro. Foi quando a Immortals jogou contra a SK em 2017. Toma. Ai, muito fera mesmo. Quantas M4s desse modelo será que foram dropadas com adesivo da SK e da Immortals? Talvez tenhamos um item extremamente exclusivo em nossas mãos. Existem 11.